ponteira K6. Hoje é a ponteira mais utilizada pelos melhores pilotos e equipes do Brasil. Pilotos como Wesley Gutierrez, Danilo Lewis, Rafael Pasqualin, que corre aquela corrida insana de rua na Ilha de Man, utiliza a ponteira K6. Também o piloto Ralph Loturco, piloto brasileiro que corre no maior campeonato de Superbike do mundo, campeonato em inglês, está usando as ponteiras de escape. Tenho certeza que não só eu, mas como toda a minha equipe, principalmente vocês, nossos clientes, que sempre acreditaram no trabalho da Gescape, estão orgulhosos com o excelente resultado de desempenho dos escapamentos Gescape. Galera, todos esses resultados são frutos de muito trabalho, dedicação, perseverança, investimento e, principalmente, amor pelo aquilo que fazemos. Nos orgulhamos muito de ser uma empresa brasileira e oferecer hoje no mercado produtos de tanta qualidade. Continue torcendo pelo nosso trabalho, que a Gescape está apenas começando. Tem muito mais ainda para aprender e oferecer a vocês. Finalizamos o projeto SRED 1000 2014-15. Todas essas ponteiras já estão disponíveis em nosso site para você equipar a sua SRED. Gostaria de agradecer ao Fernando da Samurai e também ao seu cliente Carlos de São Sebastião, que nos emprestou a sua moto para mais esse projeto de escape. Galera, nunca se esqueçam de utilizar equipamentos de segurança de qualidade, como capacetes, macacões, botas e luvas. Isso pode salvar a sua vida e, principalmente, antes de sair, peça a Deus para que te guarde, guarde seus amigos, para que você chegue de cada passeio bem na sua casa. Grande abraço a todos, sucesso, e não se esqueça, inscreva-se já no nosso canal Gescape Oficial e acompanhe todos os lançamentos de Gescape em primeira mão. Abraço!